A 3 días del inicio del Mundial. Protestas y operaciones de los medios opositores brasileños. Una excelente emisión de Bajada de Línea mostró el debate de fondo de las cosas que ocurren en Brasil. Al rico material periodístico que exhibiera ayer el Charrúa, le sumaremos contenido de los medios brasileños operando contra Dilma. Copa do Mundo de 2014. Bem-vindo ao Brasil. Presidente, a gente está aí há uma semana da Copa. Não tem aquele mesmo clima de ruas enfeitadas, carros com bandeiras. Em 2007, quando houve a escolha, um ano depois a Folha fez uma pesquisa, o Datafolha era 78% de apoio, 79%, quase 80%. Esse apoio caiu. O que explica, na opinião da senhora, essa diferença entre aquela euforia de 2007 e esse desânimo que a gente vê hoje em relação à Copa? Isso vai mudar? Olha, eu acredito que isso vai mudar. Mas a razão do desânimo é o que a senhora acha? Se você pegar e fizer um levantamento na imprensa, o que você vai ver? Você vai ver em 2011, né, uma das revistas lidas no nosso país dizia o seguinte, que a Copa era, isso na capa, a Copa ia ser para 2038. Revista Veja desta semana. O atraso nas obras dos estádios para a Copa de 2014. Acredite, se continuar no mesmo ritmo, o Maracanã só vai ficar pronto em 2038. Vai haver uma questão política subterrânea permanentemente durante o Campeonato do Mundo. O que está sucedendo hoje tem que ver com todo isto. Dilma habla desse clima de pessimismo que os meios de comunicação han sabido criar em Brasil. Primeiro, disseram que nenhum estádio ficava pronto. Os 6 primeiros não ficavam prontos, os outros 6, muito menos. Então, não ia ter Copa porque não ia ter estádio. Então, aí a preparação para a Copa do Mundo, muitos estádios estão inacabados, as obras de infraestrutura não saíram do papel. Depois disseram que nós não íamos ter Copa porque não teriam aeroportos prontos. Os aeroportos brasileiros ainda não estão preparados para receber os milhares de turistas que estão chegando para a Copa. Depois disseram que a Copa seria um processo terrível, porque teria uma epidemia de dengue. Nada disso se verificou. Agora, então, você tem um clima de pessimismo criado no Brasil. E sistematicamente isso foi dito. Foi dito que tal estádio não ficaria pronto, nem aquele outro. Você acha que é culpa da imprensa isso? Não, eu acho que teve um processo, tá, de instilar o pessimismo em relação à Copa. Vergonha internacional. É dessa forma que a única forma que eu posso definir é a Copa de 2014, que será sediada aqui no Brasil. Os torcedores que forem assistir aos jogos da Copa em 6 estádios podem ter problemas para acessar a internet. É que metade das arenas ainda não recebeu reforço do sinal para a rede Wi-Fi. Nesses casos, os torcedores vão contar apenas com reforço nas antenas de telefonia móvel para transmissão. O que está descrevendo Dilma é o pessimismo criado em função da atuação periodística contra o próprio Brasil. O pior que pode acontecer no Brasil não é a economia que está caminhando para o barranco. Não é. É o Brasil ganhar a Copa. Isto vai anestesiar a grande população que decide a eleição. Os 85% de iletrados, muitos com o diploma na parede. São os piores iletrados. Se ganharmos a Copa do Mundo, há grande anestesia. O Brasil é o melhor do mundo. O Brasil silenciou outra vez o mundo. Mas vamos de mal a pior em tudo aquilo de que precisamos para uma boa cidadania. Estamos caminhando para o precipício. Deus me livre ganhar a Copa do Mundo. Deus me livre. Já estou com a minha camisa azul em casa. Vou vesti-la da cabeça aos sapatos. Eu vou torcer pelo Uruguai. Porque a pior tragédia que pode acontecer no Brasil é ganharmos a Copa do Mundo. Eu estou verdadeiramente em um dos maiores assombros de minha vida. Que Brasil mire mal, menos de la mitad lo quiera al Campeonato del Mundo, me parece un delirio. Jamás hubiera creído que esto podía suceder. Es agobiante lo que ocurre con el periodismo neoliberal, jugando contra su propio país, porque de verdad, si Brasil es fútbol y samba, a esta altura del partido, poner que organizar el Campeonato del Mundo los deja sin un hospital, cuando además es probable, como dice el gobierno, perfectamente puede suceder que termine ganando dinero Brasil. Y yo insisto, pobres, velhos, velhas, crianças, gestantes, tudo na calçada. Sem médico, sem equipamento, sem leito, sem nada. O senhor que está me vendo, o seu avô que está com problema de bexiga,
precisa baixar o hospital. Procure o hospital em Curitiba. Procure, se tiver dinheiro, na hora. Se não tiver, ah, senhor, desculpe, não temos vaga, vamos deixar o seu nome na lista. Mas estão tocando estádios para ver Irã e Nigéria. Não me diga se alguém com algum juízo na cabeça vai sair de casa para ver Irã e Nigéria. Parecia que em Brasil, el país del fútbol, la llegada al Mundial iba a ser una fiesta indiscutible. Sin embargo, no fue así. El año pasado, para esta misma fecha, en muchas ciudades brasileras hubo protestas que empezaron por el aumento del boleto del transporte público. Los gastos del Mundial se transformaron en temas de debate político. ¿Qué papel jugó la prensa en las manifestaciones del año pasado? Por lo menos no fue inocente. O Globo, al principio, no se ponía de acuerdo si las manifestaciones estaban bien o mal, pero al ver que las manifestaciones les permitían cargar las tintas contra las políticas de Dilma, la prensa apoyó las protestas. A grande maioria dos manifestantes são filhos de classe média, isso é visível. Ali não havia pobres que precisassem daqueles vinténs, não. Os mais pobres ali eram os policiais apedrejados. Os jovens despertaram porque ninguém aguenta mais ver a República paralisada por interesses partidários ou privados. No fundo, tudo é uma imensa ignorância política. É burrice misturada a um rancor sem rumo. De repente, reapareceu o povo. De repente, o Brasil virou um mar. Uma juventude que estava calada desde 92, uma juventude que nascia quando o Collor caía, acordou. Abriram os olhos e viram que temos democracia, mas uma república inoperante. Mas aqui se vingam de quê? Esses caras vivem no passado de uma ilusão. Eles são a caricatura violenta da caricatura de um socialismo dos anos 50 que a velha esquerda ainda defende aqui. Realmente, esses revoltosos de classe média não valem nem 20 centavos. Se tudo correr bem, estamos vivendo um momento histórico lindo e novo. Os jovens terão nos dado uma lição. Democracia já temos. Agora temos de formar uma república. Há um mal-estar que é evidente, que está, que é latente, mas me parece que também tem a ver com que, nos últimos anos, em Brasil, houve o ascenso e a incorporação de um montão de gente que antes estava relegada e tinha preocupações muito mais imediatas e que hoje pode, com o trabalho, digamos, da política, dar-se outro tipo de preocupações que têm a ver mais com, justamente, a educação, a saúde. Os principais reclamos são porque estes miles de milhões de dólares não vão a estas infraestruturas que todavía necessitamos muito. Esse é o reclamo. Também há que ser justos en eso y no hay que dejar de lado la feroz campaña que hace O Globo, que es realmente un multimedio extraordinario. Digo, el Grupo Clarín es un Boy Scout al lado de O Globo y está enfrentado hace mucho y cada vez más al PT, a Lula, a Dilma, y permanentemente resaltan el malestar y esta cuestión, digamos, negativa hacia el Mundial. Me parece que las olas de protesta en Brasil hablan mucho de los fracasos y mucho de los éxitos del modelo de gobierno que se implementó en Brasil, o que del gobierno del PT, digamos, que está en el poder en Brasil 2003. Brasil produjo el proceso de inclusión social en los últimos 10 años, el proceso de inclusión social más importante del último medio siglo, del último siglo, digamos. En Brasil hay un dato asombroso, que es que desde hace ya 3 o 4 años tiene a la mayor parte de su población incluida dentro de la clase media. Yo vi ontem um cartaz muito interessante que dizia, abre aspas, desculpe o transtorno, estamos mudando o país, fecha aspas. Eu quero dizer que o meu governo está ouvindo essas vozes pela mudança. O meu governo está empenhado e comprometido com a transformação social. A começar pela elevação de 40 milhões de pessoas à classe média com o fim da miséria. Ahora, esta transformación tiene muchísimas cuestiones pendientes. Yo estaba revisando el otro día unas estadísticas. ¿Sabes cuál es el tiempo de transporte promedio en un ómnibus en la ciudad de San Pablo? 12 kilómetros por hora. Entonces, la gente, de repente, tiene más ingresos, tiene más acceso al consumo, se puede comprar televisores, lavarropas, etcétera, una serie de cosas. Ahora, demora 3 horas en esa ciudad infernal que es San Pablo o Río, en llegar a su trabajo. En Brasil, pero yo creo que en otros países de América Latina, incluso en Argentina se puede pensar eso también, la calidad de vida de la gente mejoró mucho de la puerta hacia adentro de la casa que de la puerta hacia afuera. De la puerta hacia adentro hay empleo, porque el desempleo bajó en casi todos los países, en Brasil también. Hay más consumo, hay más acceso a alimentos. Hay una serie de cosas que antes faltaban, que en los 90 no estaban en crisis o estaban en duda. Ahora, vos salís de la casa y hay un problema de seguridad gravísimo. Brasil tiene casi 21 muertos
cada 100.000 habitantes en homicidios intencionales. Es una tasa altísima, es una tasa que es 4 o 5 veces la tasa argentina. Hay problemas de transporte, hay problemas de salud, hay problemas de acceso al sistema educativo. Ojo, en muchos casos esto es consecuencia de los éxitos de la política de inclusión social.